galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui do canal Pocket Gamer, galera. E hoje, galera, a gente vai estar continuando aqui a nossa série de Open Season, galera, né? O bicho vai pegar. Opa, galera, ó. Já estamos aqui na luta com o boss. Ó, galera, ó. Pera aí que a gente vai ter que esperar ele bater o carro. A galera, o que tem que fazer, galera? É isso mesmo, galera. Droga, galera, muito difícil. Tô tentando entender o que tem que fazer. Nossa, galera, deu game over. Nossa, galera, a gente vai ter que fazer de novo a fase. Bom, pelo menos não é pra fazer tudo de novo, né, galera? Eu achei que a gente tinha que fazer tudo de novo. Fiquei até assustado ali, vamos aqui, ó. Não tem nada pra comprar, vamos lá. Nossa, galera, esse boss é difícil. Eu espero que vocês estejam gostando da série, beleza, galera? Assim que terminar essa série de GBA, a gente vai começar outro joguinho de GBA, galera. Que eu vou pensar qual vai ser. Ou se vocês quiserem recomendar algum. Quem já jogou aí, pode falar, viu, galera? Bora lá, galera. Aqui, ó. Quebrando a gaiola. Tô tentando chegar lá no boss o mais rápido possível, hein, galera. Ô, droga. É que tem coisa aqui, ó. Oh, meu Deus do céu. Vai, vamos lá. Corre, corre, corre. Vamos lá. Bora aqui. Pula essa bombinha. Vamos ver aqui nessas plataformas. Passar aqui. Opa! Nossa, eu pulei o tiro. Nem sabia que dava pra pular o tiro. Meu Deus do céu. Ó. Drible. Derrotei o caçador ali. Corre. Vim aqui. Ah, galera, pegamos o caminho errado, galera. Ah, não, não, não. Nossa. Meu Deus do céu, galera. Caí no buraco. É que eu tô meio sem prática. Vamos aqui, vamos. Boa, derrotamos o carinha. Sua vida tá no máximo agora. Pula esse buraco aqui. Boa, vamos lá, galera. Vamos lá. Melhor estratégia, ó. Olha os caras do machado se atacando a outra aqui, ó. E eu não me atentei, bati no bombinho, mas tudo beleza. Vamos lá. Vamos por cima, né, galera? Na maioria das vezes, por cima é melhor. Aí, galera, ó. A gente tá desviando, caçadores! Nossa, tem um cara aqui embaixo. Vamos aqui, ó. Vamos lá. Por cima. Solta aqui os coelhos.
Eles vão fazer uma ponte pra gente, galera. Beleza, aqui vamos andar em cima dos coelhos. Oh, meu Deus. Os caçadores estão atirando na gente, galera. Ah, não. É, então, né? Então, eu não deveria estar gastando as minhas vidas. Toma aí, joguei chiclete dele, galera. Ué. Solta aqui os coelhos. Bora lá. Galera, se você está gostando do vídeo, deixa seu like aí para apoiar o canal. Se inscreva, mostre o canal para um amigo que gosta de jogos de celular. Oh my God! Beleza. Ah, vamos direto, galera, vamos lá. Correndo. Desvia, desvia, beleza. Nossa, tem um cara aqui que é impossível sobreviver aí. Boa, vamos aqui. Ai, meu Deus. Eu dei de cara com o caçador, galera. Beleza, vou ter que subir ali. Provavelmente um castor, né? Não, um coelho. Beleza, então. Isso é um coelho, beleza. Vai, coelho, só na ponte aí pra mim. Nossa, 5 coelhos fazem a ponte pra carregar um urso. Beleza, né? Ah, aqui tá o castor. Vai, castor, corta a árvore pra nós. Boa, galera, tamo invencível. Vamos correr, vamos correr. Correndo, correndo, correndo. Boa, galera. Consegui mandar bastante sendo invencível, né? Aí, galera. Olha o acampamento que a gente destruiu no último vídeo, galera. Como deu game over, a gente vai ter que destruir de novo, galera. Galera. Vamos aqui. Vai, Elliot. Destrói aí pra mim. Boa, beleza. Tranquilo aqui. Tem alguma lojinha do Elliot por aí? Preciso. Ai, meu Deus. Boa, tem vida aqui. A gente tem que tentar guardar bastante vida pra quando for lá pro boss. Era pra bater na gaiola, era pra bater no caçador. Mas que droga. Pronto, vamos lá. Sua vida tá mais ou menos. Mais pra menos do que pra mais, beleza. Marcar aqui o checkpoint. Não tem como ir ali, não? Não. Ai, meu Deus do céu, cara. Ai, meu Deus do céu. Acho que não é aqui, não, galera. Ai, meu Deus do céu. Será que é aqui embaixo? Opa! O que tem que fazer, galera? Eu acho que eu lembro, hein? Boa, galera. Vamos lá. Vamos esperar os coelhos fazerem a ponte pra gente. Vamos lá, vamos lá. Ô, oh, mas que droga, hein? Descer um pouquinho. Pula. Vai, vamos lá. Opa. Vira pra cá. Beleza.
Vamos vir aqui, ó. Comprar aqui apito, peixe. Mais coisa tem? Vamos ter um upgrade no nosso ursinho. Vamos lá, galera. Comprar mais chiclete. Boa, galera. Gastamos todos os nossos chocolates. Vamos lá, galera. A gente tem que tentar manter nossa vida bem cheia. Vamos tentar passar correndo por aqui. Que droga, galera. Não dá. Boa, galera. A melhor estratégia para destruir esse acampamento é chamar o Elliot, né? Já que ele não ajuda em nada. Eu tenho que ajudar aqui, né, galera? Vamos lá. Salvar aqui o bichinho. Vamos lá, galera. Boa, galera, é o boss. Não sei o que tem que fazer, não, galera. Tem que bater no caçador, será? Aí, galera, eu tô mudando. Vem cá, vem. Corre, corre, corre. Boa, boa. Pula. Vem cá. Ah, não, galera. Cadê, galera? Cadê os esquilos? Eu tô sem esquilos. Aí fica difícil, hein? Tem que ir lá pegar os esquilos. Ai, que droga, galera. O tiro chegou aqui. Vai, vem. Pega os esquilos. Eu acho que vai precisar dos esquilos. Vem aqui. Ele está tentando me atropelar, galera. Deus, galera, é muito difícil. Pula, galera. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, ah, não. Nossa, galera, tá difícil, hein? Mas, bom, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Não conseguimos passar essa fase ainda, né, galera? Mas vamos ver se no próximo episódio a gente consegue, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Amanhã tem mais um vídeo, beleza? Esse foi o vídeo. Valeu, falou e fui!